Oi, oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo do canal Fabia Dante Mudando Tudo. Eu tô aqui no mercado público de Cruz das Armas e eu vou mostrar tudinho pra vocês. Vem comigo! E para poder chegar até o mercado público de Cruz das Armas, eu peguei um Uber. Para quem caiu aqui de paraquedas, para quem não sabe, eu moro no bairro das Indústrias, mas precisamente no loteamento Cidade Verde. Então, essa parte aqui já é a parte do Distrito Industrial. Eu já estou pegando a BR-101, que é essa BR aqui. Eu faço o contorno lá na frente para poder ir para a Avenida Cruz das Armas. Se você for aqui direto, gente, você vai chegar em Pernambuco. Essa BR-101 te leva até Pernambuco. Mas como eu vou para Cruz das Armas, né? Eu já faço o contorno aqui e pego a BR voltando para os bairros. Aqui já é a Avenida Cruz das Armas. Morei, para quem não conhece minha história, eu morei em Cruz das Armas, mais precisamente na comunidade do Baleado, que fica dentro de Cruz das Armas. Então, tô pertinho das minhas origens. Não é aqui na principal, claro, né? Era um sonho meu morar na principal, mas enfim, quem tem dinheiro é quem mora aqui na principal, ou quem tem um pouco mais de condições é quem mora aqui. Mas eu estudei em vários colégios, um deles é esse aqui, ó, que tá passando esse colégio aqui, é o Zulmira de Novais. E estudei também na escola Papa Paulo VI, que é essa outra aqui, ó, que eu tô passando. E do outro lado tem o cemitério São José. E direto já é o mercado público de Cruz das Armas. Mas eu tô fazendo um tourzinho aqui para vocês se situarem onde é que eu tô, né? Então eu tô na Avenida Cruz das Armas. Peguei o Uber lá no Cidade Verde, bairro das Indústrias, ou Mumbaba, né? Porque agora estão chamando Mumbaba. Quem quer saber mais um pouquinho do Cidade Verde, quer saber onde é que eu moro, eu tenho um vídeo aqui especial. Eu vou deixar no final aqui desse vídeo, que é especial o bairro de João Pessoa. E um dos bairros que eu mostro é justamente o bairro que eu estou morando atualmente. Morei por 35 anos, acho que mais de 35, lá na comunidade do Baleado, que é aqui em Cruz das Armas. Passei esse tempo lá e me mudei para o Cidade Verde, bairro das Indústrias, que é a Igreja São José, gente. É uma igreja bem antiga aqui e bem conhecida também. Esse Uber aqui, ele me deixa não na principal, na Avenida Cruz das Armas, mas isso aqui é a parte de trás do mercado público, tá, gente? Essa parte aqui já é a parte que fica por trás do mercado público, mas é um mercado público também, ó. Aqui é o ônibus 109 Rua do Rio. Ele sempre passa por aqui. Era o ônibus que eu pegava para ir para casa, 109 Rua do Rio, que a comunidade fica justamente no ponto final do ônibus 109 Rua do Rio, que é uma comunidade dentro de uma comunidade. E vocês estão me assistindo de onde? Vocês moram onde? Me conta aqui nos comentários que eu quero saber. E essa parte aqui, para situar vocês, é a parte de trás, como eu já falei. E aqui, desse lado aqui, gente, do lado direito de vocês, tem o Quipreço. Inclusive, eu nem vi se estava fechado, se estava aberto. O Quipreço é um supermercado com preço bem bom aqui. Não é propaganda, não é publi, mas eu já comprei muito nesse Quipreço. Eu morava, né, na Rua do Rio, no Baleado. Então, eu pegava um ônibus, vinha para cá, porque o preço valia muito a pena. E saía carregando as sacolas pesadas, arrastando dentro do ônibus. Quem nunca, né? A gente quer baixar renda, a gente sabe o sufoco que a gente passa. Então, essa parte aqui é a parte por trás do mercado público. E eu já vou para vocês, para a principal, para a Avenida Cruz das Armas, que é essa avenida aqui. Essa é a fachada desse mercado público Sindolfo Freire. É o nome Sindolfo Freire, que é o nome do mercado público de Cruz das Armas. E aqui já é a Avenida Cruz das Armas, gente. É uma avenida bem movimentada aqui. Eu tava num sábado aqui, filmei essa farmácia aqui também, gente. Eu já comprei muito nela. Essa farmácia tem os preços melhores de João Pessoa. Até aqui, né, que eu conheço. É uma das farmácias mais
em conta. Não é publicidade, é preço baixo mesmo. Eu não tô fazendo publi, quem diria? Quem gostaria até de fazer, né? Mas enfim, não chegou a publi ainda. Mas tô falando porque realmente os preços valem muito a pena. Então, se você mora em Cruz das Armas, se você mora em João Pessoa mesmo, vale a pena você ir nessa farmácia aí, a farmácia central, porque os preços são bem bons mesmo. E para você que gosta de mercado público, de feiras livres, eu tenho uma playlist especial aqui, que é a playlist Fabflix. Eu já visitei o Mercado Central, eu já visitei a feira de Oitizeiro. Então, tem vários vídeos muito bons para quem gosta de Mercado Central, de feira livre, de mercado público. E aqui eu já tô atravessando a rua, gente, na faixa de pedestre, tá, gente? Vamos atravessar a rua na faixa. E aqui de esquina a gente já dá de cara, olha só, gente, com essa belezura aqui. Olha só que fartura. Banana, tem, acho que aqui é manga rosa. Vocês gostam de manga rosa, gente? Eu amo manga rosa. Só gosto de manga rosa, eu não gosto muito de manga espada, não. Aí tem uva também, tem abacate, tem muita coisa de esquina. Assim que você atravessa, você já vê essa parte aqui. E aqui são as bananas que eles vendem mais em conta, né? Eu acho que esse moinho aí deve ser uns 3 reais, 2, por aí vem bastante banana. E aqui o pessoal tá na rua mesmo, porque esse mercado público ele tá em reforma. E pense no moído, gente, pense no moído essa reforma, que não acaba nunca. Eu tava para fazer esse roteiro desse vídeo aqui, eu fui pesquisar, né? Porque faz tanto tempo que eu vejo o pessoal nessa rua, porque isso aqui é uma rua. Olha só que coisa linda, gente, essa obra de arte. Mas voltando, né? Então faz muito tempo que eu vejo o pessoal na rua e eu fiquei imaginando o porquê, né? E quando eu cheguei aqui eu tive a certeza do porquê, porque tá em reforma e essa reforma é uma reforma que não acaba nunca. E eu vou mostrar para vocês essa obra por dentro. Será que tá perto de terminar? Será que tá perto de entregar? Então fica aqui comigo que eu vou mostrar tudinho para vocês como tá essa obra, essa reforma desse mercado público de Cruz das Armas por dentro. Muitas lojas fechadas e todas as lojas que estão fechadas aqui dentro, gente, tá lá fora na rua. Não tá, né, aqui dentro, porque tá em reforma. E essa reforma tá se estendendo por um longo período. Faz muito tempo que eu vi o pessoal na rua. Eu passei de ônibus e vi o pessoal na rua e fiquei pensando, meu Deus, o pessoal na rua. Mas enfim, olha só, gente, tudo fechado. A reforma tá bem adiantada, pelo que eu vi, né? Olha só, tá bem adiantada a reforma, mas para entregar não tem previsão. Pelo menos quando eu fui pesquisar, né, para fazer esse roteiro desse vídeo, fui pesquisar na internet e não vi a previsão de entrega. Se vocês sabem aqui, se vocês sabem alguma coisa dessa reforma, me conta aqui nos comentários que eu quero saber, divide com a gente. E se você está assistindo de João Pessoa, me conta o bairro que você está assistindo, de que bairro você é. Se você tem alguma sugestão para eu filmar algum outro mercado público, me comenta aqui também que mercado público vocês gostariam que eu fosse filmar. Me conta que eu quero saber. E olha só, gente, as lojas tudo fechada, mas a reforma, pelo que eu estou vendo, já está bem adiantada. Não sei quando é que vai ser entregue, mas que está bem adiantada, tá. E eu te convido, se você chegou até aqui no vídeo, deixar o like. Se você não deixou o like, já deixa teu like. Curte esse vídeo. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve no canal, que me ajuda demais. O seu like é de graça, a sua inscrição também, você não paga nada. E você vai estar sempre indo comigo para conhecer lugares, pessoas, histórias interessantes. Eu, por exemplo, amo esse tipo de lugar, mercado central, mercado público, então eu tô sempre filmando esse tipo de lugar, mas também gosto de filmar as praias. Inclusive, eu quero saber qual praia que vocês gostariam que eu filmasse aqui em João Pessoa. Vocês conhecem alguma praia de João Pessoa? Me conta aqui nos comentários. Se você não é de João Pessoa, me conta qual a praia que você já visitou, qual a praia que você gosta. Me conta nos comentários que eu quero saber.
Essa parte aqui, gente, é a parte da Avenida Cruz das Armas novamente. Eu voltei para mostrar do lado de cá, né? Que eu tava lá do outro lado, ó, perto do Bem Mais. Bem Mais é um supermercado aqui também, uma rede de supermercados bem conhecido em João Pessoa. Então, essa parte aqui é a parte da principal de Cruz das Armas. Essa parte é a parte que eu já tava, né, atravessei, que eu vim. É uma parte da principal também. E o pessoal tá tudo ali. Eu já vou mostrar para vocês o pessoal vendendo frutas, verduras, legumes, carne, frango. Tem muita coisa, gente. Olha só. Então, essa parte aqui é uma parte da rua mesmo. Então, o pessoal tá instalado nessa rua e faz um tempo. Pão. Eu não sei como é que é isso, eu não sei como é no bairro, na cidade de vocês, se demora tanto essas reformas, né? Esses espaços públicos que é pra gente, essa reforma é igual a tartaruga, como é aqui. Aqui tá dessa forma, mas olha só, gente. Folhagens, preciso, inclusive, laranja, muita coisa interessante, muita coisa boa, e eu amo esses espaços assim. Para quem tá aqui há muito tempo, sabe que eu sempre falei que eu prefiro. É até engraçado dizer, gente, mas eu prefiro um mercado central, um mercado público, do que até shopping. Pois é, cada um tem um lugar, né? Preferência. Eu amo esses lugares. Eu gosto de ver as pessoas olhando. Eu gosto de ver fruta, verdura, legumes. Eu gosto de estar, sabe, nesse calor humano aqui, as pessoas passando para lá e para cá, comprando os seus itens. Ah, para mim é uma terapia. Quer dizer, terapia não é, né? É terapêutico. Mas, enfim, é muito bom. E aqui eu tô no açougue. Olha só, gente. Não tinha ninguém. Mas parece ser bem seguro, né? Porque não tem ninguém nesse açougue. E as carnes estão aí expostas. Tem ninguém para vender, olha só. Eu vejo muito isso em mercado público, gente. Em feiras livres. Eu não sei o que acontece, mas o pessoal deixa a sua barraca, o seu stand aí e vai-se embora para onde ninguém sabe. E fica sem ninguém para vender. Acontece muito isso comigo. Eu quero comprar alguma coisa e não tem ninguém. Às vezes é na parte da batata, do inhame. O pessoal acha que vai fazer alguma coisa e deixa lá. Acho que com os outros donos de banca, né, dando uma olhadinha. E olha só, gente. Essa parte aqui é a parte que tem vestidos. Tem roupas, tem acessórios. E aqui a gente já vai para a parte de mangaio, né? Como se diz a história, né? É mangaio. Olha só, gente. Tem chás também. Tem romã. Olha só a romã, gente. Romã é tão bom para garganta. Vocês gostam de chá de romã? Eu fazia muito. Gargarejava. Porque minha garganta vivia inflamada. E ajudava demais. Não sei se é só coisa da minha cabeça, né? Que às vezes é o psicológico da pessoa que faz a pessoa melhorar. Mas enfim, quando eu tomava o chá de romã, me ajudava demais. Essa parte aqui já é aquela parte final que eu comecei para vocês. Olha só os cestos aí. Muito bonito, né, gente? Vocês gostam de plantas? Se vocês gostam, tem essa parte aqui, ó, com esses vasos maravilhosos, muito lindos. Olha só. E cheguei nessa parte aqui que eu gosto muito, que é a parte de temperos naturais. Dei um close de perto aqui nos chás também, que eu gosto muito. E eu tempero minha comida, gente, só com temperos naturais. Não uso sazon, não uso quinoa. E vocês, gente, vocês usam? Nada contra quem usa, tá, gente? Cada um tempera a sua comida do jeito que gosta. Eu gosto de temperar com chimichurri, açafrão, muito alho, uso muito alho, uso aquele Ana Maria Braga, Edu Guedes. Conheci esse comerciante aí, muito simpático, já ele vai falar com vocês, ele vai se apresentar. E ele tá moendo ali, gente, na hora o tempero, eu gosto muito assim, gente. Moído na hora, bem novinho, olha só, vocês gostam assim também? Ou vocês compram ele já prontinho? Eu gosto que moa na hora, mas quando não tem, eu compro o que tem. Então aí ele colocou, acho que foi uma pimentinha. E tá moendo na hora aí no moedor. Chega, sai quentinho. É aquele cheiro, sabe? Aquele cheiro gostoso. Então eu tô dando um close aí bem de perto na banca dele. Gostei muito. Ele é bem simpático, gente. Ele vai se apresentar pra vocês. Ele já trabalha aqui há algum tempo
Mercado Público de Cruz das Armas, e ele vai se apresentar agora para vocês. Oi, meu nome é Almir, trabalho aqui no Mercado de Cruz das Armas, vendo tempero, alho, colorau, tempero baiano, Ana Maria, Edu Guedes, chamichurri, pega marido, pimenta, aceita pix, cartão. Quantos dias que atende? De segunda a domingo. De que horas? Até da, sexta, da segunda ao sábado, até 5 horas da tarde. E do domingo até meio-dia. Domingo é aberto também? Até meio-dia. Então já sabe, né? Se estiver aqui no Mercado Público de Cruz das Armas, conheçam a banca do Almir, dos temperos. Gente, ele é muito simpático. Ele aceitou, o pessoal tava meio assim, não queria muito aparecer, mas ele disse, não pode me filmar, eu quero sim aparecer. E aí eu filmei Almir. Então se vocês vierem aqui no Mercado Público de Cruz das Armas, comprem a Almir, tá? Almir do Tempero. Se ele não estiver aqui, se a reforma já tiver sido concluída, né? Ele tá lá dentro, onde eu mostrei para vocês, onde as barracas estão sendo reformadas. Provavelmente porque eu tô filmando, gente, aqui no finalzinho de setembro, comecinho de outubro. Então eu não sei quando é que essa reforma ela vai ser entregue. Mas é isso, olha só, gente, lá na frente, o Bem Mais. Esse Bem Mais aí é o Bem Mais de Cruz das Armas, da Avenida. Tem dois Bem Mais, tá? Esse é o de Cruz das Armas e tem um de Oitizeiro também, que fica na Feira de Oitizeiro, que inclusive eu filmei a Feira de Oitizeiro. E essa parte aqui eu dei um close de perto, gente, que é o Mercado Sindolfo Freire. E eu não consegui ver, eu até dei um close mais de perto pra ver a inauguração, só que eu não consegui, tá bem embaçado mesmo. Se vocês conseguirem enxergar aí, coloca aqui nos comentários. Eu espero sinceramente que vocês tenham gostado do vídeo. Vou deixar a playlist aqui para você, Fabiflix. Um abraço, um beijo e até o próximo vídeo.